perseguição ao caminhão. Fila da puta, tira em mim!
Nossa, galera, acabei de me bater com o Mike aqui na estrada, ó. Fuzilei ele com o lança-granada, olha que lixo. Me ameaçou tanto e se fudeu. Toma, lixo. Acabei. Pena que eu não tava filmando, galera. Mais um morto aí na estrada, ó. Eu sozinho dando conta. Até meu grupo entrar. Vamos ver o que é que esse lixo tem. Não tinha nada de importante esse lixo. Enterrar o corpo dele. Defunto não tem valor. Lixo. Que é lixo, nem para reciclar se presta. A famoso tio, ei tio, chora paixão, chora aí agora, nego, chora Henrique, chora Thiago, chora o Mike que me ameaçou e toma, ele bateu de frente, pai, é faca na caveira, não venha não, viu? Venha não que cai, nego. Vem com mimimi, não vem com nhenhenhen, eu não...